A Polícia Civil apreendeu um carro com suspeita de adulteração em Boa Esperança, no sul de Minas. O veículo, que seria do estado de São Paulo, estava com queixa de furto. Olha só a treta, hein? Os policiais já estavam monitorando o carro há um tempo. Ele foi encontrado estacionado irregularmente numa calçada. Uma vistoria foi feita no local apontando irregularidades. O dono do veículo foi intimado a comparecer na delegacia para prestar esclarecimentos. Vamos ver os detalhes da reportagem do Maicon Adão. Balança aí! As imagens mostram o carro depois de ter sido recuperado pela Polícia Civil em Boa Esperança, no sul de Minas. Esse registro mostra o veículo sendo escoltado até que estaciona em uma rua. Logo na sequência, o carro que estava com queixa de furto foi guinchado. Há alguns dias aqui em Boa Esperança, durante a apreensão de um outro veículo roubado, nós tivemos informações desse HB20 que estaria transitando aqui em Boa Esperança e que ele poderia ter origem ilícita, que ele seria clonado e proveniente do estado de São Paulo, onde seria um veículo furtado. Nós passamos a monitorar esse veículo e hoje nós o encontramos estacionado irregularmente sob uma calçada. A equipe policial constatou que o carro estava adulterado. Nós, com apoio da Polícia Militar, usamos alguns equipamentos específicos para apuração dos sinais identificadores do veículo. As imagens mostram o carro depois de ter sido recuperado pela Polícia Civil em Boa Esperança, no sul de Minas. Esse registro mostra o veículo sendo escoltado até que estaciona em uma rua. Logo na sequência, o carro que estava com queixa de furto foi guinchado. Há alguns dias aqui em Boa Esperança, durante a apreensão de um outro veículo roubado, nós tivemos informações desse HB20 que estaria transitando aqui em Boa Esperança e que ele poderia ter origem ilícita, que ele seria clonado e proveniente do estado de São Paulo, onde seria um veículo furtado. Nós passamos a monitorar esse veículo e hoje nós o encontramos estacionado irregularmente sob uma calçada. A equipe policial constatou que o carro estava adulterado. Nós, com apoio da Polícia Militar, usamos alguns equipamentos específicos para apuração dos sinais identificadores do veículo e nós constatamos que a central elétrica dele indicava ser pertencente ao veículo paulista furtado. Então, nós constatamos também que ele tinha sinais remarcados, nós apreendemos o veículo, encaminhamos ele a um pátio credenciado, onde será submetido à perícia oficial. De acordo com a Polícia Civil, o dono do carro foi intimado a comparecer na delegacia para prestar esclarecimentos. Uma perícia será feita e, após o laudo oficial, caso seja comprovada alguma irregularidade, o proprietário vai ser responsabilizado. Ele pode responder por posse de veículo com sinal identificador adulterado. Se condenado, a pena vai de 3 a 6 anos de prisão, além de multa. Nos últimos meses, nós já apreendemos cerca de 10 veículos clonados aqui na cidade. Nós estamos observando essa movimentação grande de veículos clonados aqui. E no futuro próximo, sem dúvida nenhuma, nós efetuaremos a prisão dos responsáveis pelas adulterações de sinais de veículos automotores aqui na cidade. Muito bom mesmo, doutor Boaventura, é bom de serviço esse delegado aí, viu? Tá sempre firme aí na cidade de Boa Esperança, que outrora estive no sul de Minas.